Olá, eu sou o professor Rubens Godoy Sampaio e vou apresentar para vocês de forma orgânica e sistemática o panorama do problema da evasão nas instituições de ensino superior. Segundo os dados da Hopper, 36,6% dos alunos ingressantes simplesmente interrompem o seu curso no ensino superior, abandonam, portanto, o seu projeto pessoal de alcançar uma graduação, de conquistar uma graduação, uma formação específica de nível superior. E isso é muita coisa. 36,6% dos alunos que ingressam no ensino superior abandonam o curso. Isso é muita coisa. É muito ruim para o próprio aluno, que vive uma espécie de fracasso do seu projeto de vida. E também é muito ruim para a instituição, que de alguma forma também fracassa na execução, na consecução da sua missão institucional. Então, para fazer essa apresentação, eu vou utilizar aqui o recurso dos mapas mentais e vou seguir aqui de forma gráfica, de forma esquemática, a minha apresentação a respeito desse problema da evasão. Então, já apontei aqui nesse gráfico que a evasão é um problema recíproco, é um fracasso recíproco, seja do projeto de vida do aluno, seja da própria missão da instituição de ensino superior, pois ambos fracassaram no seu projeto, na sua missão, bem como também tiveram prejuízos de ordem financeira. O aluno não vai recuperar aquilo que ele já gastou com a instituição e a instituição não vai ter as entradas da parte do curso que faltava o aluno concluir. O que importa aqui para nós agora é entendermos exatamente a natureza das concausas da evasão acadêmica. Então, essa divisão de concausas pré-existentes, concomitantes e supervenientes procede da argumentação jurídica. E esse modelo vai servir exatamente para que nós consigamos entender de forma mais clara o problema da evasão. Então, concausas são fatores que concorrem para o problema da evasão, que, portanto, geram o problema da evasão. Quando eu digo que elas concorrem, significa que elas não acontecem de forma isolada. Então, nós vamos ter aqui várias concausas pré-existentes, várias concomitantes e algumas supervenientes. As causas que provocam a interrupção do curso, a evasão, o abandono, elas não são exclusivamente de natureza ou de ordem financeira. Não obstante, as instituições praticamente atuem quase que única e exclusivamente a partir do viés financeiro, a partir de uma compreensão que julga que a causa mais grave da evasão é de fato e quase que única e exclusivamente a causa de natureza financeira. Então nós vamos chegar lá. Vamos começar primeiro em ordem de compreensão, em ordem de aprofundamento e em ordem de ocorrência. Vamos começar pelas pré-existentes. Então, a primeira causa pré-existente é a seguinte: o aluno não sabe estudar. O aluno não sabe estudar, isso tem uma grande dificuldade. Então, imagina só o aluno ter que ficar numa instituição fazendo algo que ele não sabe por nada mais, nada menos que 3, 4 ou 5 anos. Então, vocês vão ver que a estratégia de solução e de mitigação do problema da evasão vai começar atacando exatamente esse problema, o aluno que não sabe estudar. Mas esse problema não é único, porque, como você já pode ver pela tela, muitos alunos já chegam no ensino superior e mais especificamente no ensino à distância com aproximadamente 30 anos. Muita gente chega com 25, 26, 27, enfim. O aluno que chega de forma predominante no EAD não é mais um aluno que saiu diretamente do ensino médio. Nós temos esse aluno também, nós vamos falar aqui no item 9 dos alunos millennials, tá? Aqueles que saíram do ensino médio e foram direto para o ensino superior. Mas esse é um outro desafio. De qualquer forma, a média da faixa etária dos alunos que estão entrando no ensino à distância da grande maioria das faculdades é uma faixa etária que está acima dos 25 anos, em alguns casos acima até mesmo dos 30 anos de idade. Então, esse aluno que chega com mais de 30 anos, ele saiu do ensino médio há 12, 13, 14 anos. Então, faz muito tempo que ele não estuda de forma regular, de forma sistemática, de forma organizada. Então, ele já vai chegar falando assim: puxa vida, será que eu vou conseguir estudar? Será que eu vou lembrar como se estuda? Na verdade, ele já nem sabia estudar lá no ensino médio. Ele estudava no ensino médio de uma forma qualquer, né? Na base da tentativa e do erro.
Mas agora imagina só aquela dificuldade que ele já tinha, que já era pré-existente e muito antiga, somada à distância de a um intervalo de 10, 12, 13 anos, sem jamais ter estudado e muitas vezes sem jamais ter pego num livro. Então, isso faz com que o aluno já chegue com mais dificuldade, com uma autopercepção mais negativa e com um risco maior de que esse fator possa ser uma das concausas que vão concorrer para sua evasão, para sua desistência. Temos também como uma causa pré-existente, ou seja, aquilo que já existe no aluno antes dele chegar na faculdade, o fato dele ter se escolarizado de forma precária. Muitos dos alunos que chegam no EAD, e mesmo no ensino superior hoje, são alunos oriundos da classe C e da classe D, que estudaram em escola pública e têm, portanto, um background bastante prejudicado. Mesmo alunos que vêm da rede particular de ensino não estão muito bem, digamos assim, aparelhados, muito bem formados no sentido de saber exatamente como se estuda de uma forma mais otimizada. Então, eles chegam com essa dificuldade que é uma certa escolarização precária, além de outros problemas como dificuldade com o português, dificuldade com os rudimentos da língua portuguesa, com os rudimentos da matemática. Então, nós já temos também essa escolarização precária. Esse item 4 aponta para o aluno que está pelo menos 2 ou 3 anos distante do ensino médio e vai chegar também com o mesmo receio daquele aluno que já está com mais de 25, mais de 30 anos, que está há muito mais tempo longe da vida escolar, da vida acadêmica, daquela vida de estudos diária. Depois nós temos um outro problema que é o aluno sem projeto de vida. Esse aluno sem projeto de vida, que muitas vezes não está muito seguro a respeito dos seus interesses mais profundos, que ainda não descobriu qual é, digamos assim, a sua vocação, esse aluno ele corre um certo risco porque ele vive um. Ele corre o risco de não gostar do curso no qual ele ingressou. Então é aquele sujeito que numa faculdade se inscreveu para direito, na outra ele se inscreveu para medicina e na outra ele se inscreveu para nutrição. Ele está tão em dúvida a respeito do seu futuro profissional que ele tenta três coisas diferentes e ele vai simplesmente entrar naquela que ele passar. Então, este aluno também é um aluno de altíssimo risco. Ele, de fato, corre o risco de se evadir porque pode ser que ele não goste do curso. Então, é importante que nós saibamos como alimentar o seu interesse pelo curso que ele optou. Então, há estudiosos hoje que estudam a chamada psicologia do êxito, a psicologia do sucesso profissional, da realização humana, que nos ensinam, esses estudiosos nos ensinam como alimentar o interesse de alguém por algo que ainda não é tão forte nele, mas que pode, no médio e no longo prazo, fazer com que ele seja um profissional realizado, uma pessoa feliz e, enfim, realizada profissionalmente em todas as dimensões da sua vida. Então, o aluno sem projeto de vida, ele tem que ser cuidado também com certo carinho. Nós temos que saber encontrá-lo, nós temos que saber como sermos proativos para alimentarmos de forma adequada o seu interesse naquele curso que ele ingressou. Ainda sobre esse item 5, é necessário saber que muitas vezes hoje o talento é superestimado por aqueles que acham que não são talentosos. Exatamente isso. O talento é superestimado por aqueles que acham que não são talentosos. E aqueles que são chamados de pessoas talentosas de forma inata, quase que um gênio de nascença, eles próprios superestimam não o próprio talento, mas superestimam de forma pertinente o seu próprio esforço e a sua própria garra, em detrimento da ideia do talento inato. Isso quem diz são os próprios estudiosos do interesse, os estudiosos da vocação humana, que afirmam que o interesse deve ser nutrido, o interesse deve ser alimentado, e é possível fazer isso. A proposta que eu tenho para vocês também vai apontar exatamente nessa direção. Depois nós temos alunos com pais sem curso superior. Também é sabido que os alunos com pais
que fizeram ensino superior, que alunos que tenham um mentor, tal como está indicado lá no item 10, são alunos que têm mais chances de alcançar o êxito profissional, de conseguir realizar os seus projetos. São alunos que terão mais garra, terão mais perseverança, terão mais persistência, terão mais resiliência no seu projeto de formação acadêmica. Então, se um aluno não tem paz com o curso superior, ele também é um aluno de risco que tem mais chances de evadir-se do seu curso superior. Depois nós temos alunos com dificuldades de aprendizagem. E alunos com dificuldade de aprendizagem aqui não é necessariamente um aluno com dislexia, por exemplo. Não, é um aluno também que é muito parecido com o aluno lá do item 1. É um aluno que não sabe estudar e, consequentemente, ele não tem bons resultados. Ele estuda da forma mais caótica possível. Mesmo tendo conseguido entrar na faculdade, muitas vezes a sua forma, as estratégias de estudo, as suas táticas de estudo, as suas técnicas de estudo, elas são caóticas e fazem com que ele tire notas baixas. A falta de estratégias, a falta de táticas, a falta de técnicas faz com que ele tenha péssimos resultados. Consequentemente, ele vai ter notas baixas, ele vai ser reprovado, vai ficar de DP. Mas essas são outras concausas que nós vamos ver daqui a pouco nas concausas concomitantes. Depois, nós temos muitos alunos que são alunos de licenciatura. E nós temos hoje a baixa valorização social da atividade docente. E isso prejudica também a permanência dos alunos de licenciatura. Então nós teríamos que elaborar estratégias que valorizassem, de alguma forma, diante dos alunos, o exercício profissional do docente, o exercício profissional do professor de história, geografia, filosofia, matemática, português, porque efetivamente a baixa valorização social da atividade docente também é um fator, uma concausa pré-existente que, de alguma forma, prejudica a permanência dos alunos nos seus cursos de licenciatura. Agora nós temos aqui o aluno millennial, que é o aluno que nasceu a partir do ano 2000, um pouquinho para trás, um pouquinho para frente. Tá? E esse aluno ele está intensamente conectado. E muitas vezes ele se frustra com uma instituição que apresenta um uso precário da tecnologia já disponível. Esse aluno já é um aluno que já tem um certo letramento digital ou uma certa fluência digital e ele se comunica por meio desse mundo digital. E muitas vezes a escola ela ainda está obsoleta, porque ela não consegue se comunicar por todos esses canais que os alunos praticam. A escola tem uma estrutura do século XIX, ensina conteúdos do século XX para um mercado de trabalho do século XXI. Então nós temos um certo anacronismo e esse aluno ele tem que ser atendido com cuidado também, mesmo porque há informações que apontam que a partir do ano de 2023 nós teremos mais entradas no EAD do que no ensino presencial. Então, em 2023, na verdade muito antes disso, nós já não poderemos nos encontrar numa situação de diletantismo ou de pouco profissionalismo ou ainda na base da tentativa e do erro. Por quê? Porque o mercado do ensino à distância, que está fora das universidades, já está anos e anos na frente das instituições de ensino superior, que, como eu vou falar lá na frente, tenta adaptar o ensino à distância às suas estruturas antigas e tradicionais do ensino presencial. E o mercado está fazendo com o ensino à distância uma coisa completamente diferente. Então, nós temos aí um problema de tentar encaixar um bloco circular, tá, num buraco quadrado. Mas isso eu vou aprofundar um pouco mais para frente. De qualquer forma, nós precisamos olhar com carinho para esse aluno mais novo, que também está entrando no ensino à distância e que vai ter algumas dificuldades diferentes do sujeito que entra com 30, com 35 anos. Finalmente, nós temos o aluno sem um mentor, sem um apoio afetivo que acredite no seu projeto. Esse autor chamado William Damon, ele escreve, ele tem um livro chamado O que o Jovem Quer da Vida. E ali ele diz que o mentor é alguém que acreditou e apoiou a decisão do jovem. E jovens
E adultos de sucesso profissional, muitas vezes relatam que a presença de um mentor foi decisiva para que ele conseguisse o seu sucesso profissional. E o mentor aqui pode ser o pai, pode ser a mãe, pode ser um tio, uma tia, um amigo, pode ser um professor. Então, as pessoas que têm alguém apoiando, não é nem necessariamente alguém como um orientador. Não é necessariamente um orientador, tal como um orientador de mestrado, tal como um orientador de doutorado. Não, pode ser alguém que não entenda nada do assunto. O sujeito está fazendo um curso de direito e o pai dele, a mãe dele, um amigo não entende nada do direito. Às vezes é a avó dele que paga a faculdade dele de direito e o apoia. Vai lá, meu neto, você vai conseguir, você vai ser um juiz, vai ser um procurador, vai ser isso, vai ser aquilo. Então, é muito importante que o aluno tenha alguém que o apoie. Tá? É exatamente aqui a figura do mentor, que ajudou o Telêmaco na sua viagem em busca do pai Ulisses, que tinha saído de casa há mais de 20 anos para lutar na guerra de Troia, tá? E não voltava para casa nunca. Depois de 10 anos lutando, demorou mais 10 anos para voltar para casa. Então Ulisses tinha o seu filho Telêmaco e um sujeito chamado mentor, mais velho, foi aquele que orientou Telêmaco para ajudar Telêmaco a encontrar o pai Ulisses, que tentava voltar para casa, mas que não tinha a ajuda dos deuses para retornar a Ítaca. Então, o mentor que ajudou Telêmaco é o mesmo mentor que os nossos alunos também precisam para alcançar o seu êxito profissional. Muito bem, agora eu vou apresentar para vocês as concausas concomitantes. Aquelas todas são causas que já existem do aluno mesmo antes dele chegar na instituição, mesmo antes dele entrar na instituição. Agora nós vamos ver aqui as concausas concomitantes. Essas são causas que só podem ocorrer a partir do momento que ele entra na instituição. Então, aqui começamos pelo número 1, o aluno do primeiro ano. Esse é um aluno de altíssimo risco, porque a grande maioria das evasões, ocorre no primeiro e no segundo semestre. Também no terceiro. Mas, quer dizer, na verdade ocorre durante todo o curso, mas o maior índice é no primeiro ano. É no primeiro ano que nós temos que envolver esse aluno numa rede de segurança, numa rede de suporte, para que ele efetivamente permaneça na instituição. Vou até colocar aqui. Então ele precisa de uma... Então, esse aluno do primeiro ano precisa de uma rede de segurança e de uma rede de suporte. Ok? Muito bem. Finalmente, o aluno com notas baixas. Pode ser que o aluno com notas baixas seja aquele mesmo aluno que eu disse lá nas causas pré-existentes, que chegou com uma escolarização precária, que não sabe estudar, que não tem estratégias de estudo, não tem táticas de estudo, não tem técnicas de estudo. Professor Rubens, por que estratégias, táticas e técnicas? Depois eu vou mostrar aqui que o método Como Estudar pode ajudar o aluno em vários desses aspectos. O aluno precisa de estratégias que organizem a sua mente, tal como um projeto de vida, tal como metas bem estabelecidas, dentre outras coisas que eu apresento como estratégias que ajudam no aprofundamento da aprendizagem do aluno. Mas ele também precisa de táticas que vão ajudá-lo a organizar o seu ambiente de estudos e vão ajudá-lo a ter condições orgânicas decorrentes de um sono saudável, uma alimentação saudável, uma boa hidratação, atividades físicas. Todos esses fatores são fatores táticos que, além de orgânicos, são ambientais, que vão ajudar o aluno a aprofundar a sua aprendizagem e vão diminuir o problema da distração. Na verdade, um ambiente desorganizado, um aluno com sono mal alimentado, ele se distrai muito. Então nós vamos melhorar o seu ambiente e o seu organismo para que ele tenha mais concentração. Depois, o aluno precisa de técnicas que vão organizar o seu momento presente de estudo. Então, estratégias que organizam a mente, táticas que organizam o ambiente e técnicas que organizam o seu momento presente de estudo. Isso eu vou mostrar lá na frente, mas só estou antecipando de alguma forma para tentar indicar que esse aluno com notas baixas, ele não é um aluno com uma dificuldade neurológica de aprendizagem. Não, muito provavelmente a sua dificuldade é estratégica, tática ou técnica. Ou há algumas coisas que ele não faz e que atrapalham o seu desempenho e que são muito simples e se ele fizesse, ele teria muito ganho no seu aprendizado e no seu êxito profissional. Mas ele está com notas baixas e o maior índice de alunos que saem, que se evadem, são alunos com notas baixas. Alunos que acumulam reprovações,
alunos com nota baixa no questionário de entrada. O que é esse questionário de entrada? É um questionário que nós deveríamos fazer assim que o aluno entra na faculdade, para que nós conseguíssemos mapear as suas dificuldades ou essas concausas pré-existentes, concomitantes e supervenientes, para que nós nos antecipássemos a essas dificuldades que ele vai viver a partir do momento que ele entra na faculdade. Então, alunos com notas baixas, acumulando reprovações, com esse questionário, com uma nota baixa também, é um fator de alerta, um fator de perigo, é um fator que vai indicar a sua possível evasão. O aluno acumulando dependências. Então, o aluno que sai, muitas vezes, ele já tem várias dependências. E dependência é igual a nota baixa, né? Dependência é igual a reprovação. Só que o cara veio com nota baixa, acumulou uma reprovação, agora tem dependência para fazer, vai ter que pagar a dependência ainda. Percebe? Então, são todos fatores que precisam ser, digamos, atacados, não é passando o aluno para frente sem ter nota, não. É atacando lá na raiz. Vamos fazer esse aluno aprender de forma adequada para que ele melhore as suas notas, para que ele não pegue DP, para que ele não fique de DP, para que ele não tenha notas baixas, para que ele não reprove e para que ele possa se engajar cada vez mais no seu curso de forma a sentir satisfação a cada semestre, a cada disciplina que ele consegue concluir. Então, o aluno faltando, o absenteísmo do aluno também é um indicador de possível evasão. Ele falta 2 vezes numa semana, depois 3 na outra, 4 na outra, e assim nós vamos acumulando o absenteísmo dele com as suas dependências. Então, vejam, é um efeito bola de neve. Efetivamente, é um efeito bola de neve. Alunos com atividades atrasadas, no nosso caso aqui, eu penso exatamente no EAD. Então, o aluno tem várias atividades para serem feitas e ele está e o sistema acusa que ele está há dias com atividades atrasadas. Então, como não existe o sistema de faltas no EAD, nós detectamos isso por meio de atividades que estão simplesmente atrasadas há 15 dias, 20, 30, 90 dias. Então, este também é um indicador de que este aluno está em perigo. O aluno está em perigo e a instituição também, porque ele não vai conseguir cumprir o seu projeto de vida e nós não vamos conseguir realizar a nossa missão institucional. O aluno matriculado em poucas disciplinas. Então, isto mostra um baixo engajamento. Então, se o aluno já tem DP, se o aluno já tem notas baixas, ele fala assim: ah, não vou fazer mais disciplinas porque eu corro o risco de acumular muita coisa e depois ficar mais difícil ainda, ele vai ficar mais caro, enfim. Mais um indicador de que ele pode estar já com um pezinho do lado de fora da instituição. O aluno que não tem financiamento público. Então, há dados que indicam que os alunos com financiamento público, eles permanecem mais do que os alunos sem financiamento público. Então, nós temos que estar atentos a esses alunos que, efetivamente, num certo momento, podem ter alguma crise financeira e, como fator superveniente que vocês vão ver, fazer dessa crise o motivo da sua interrupção do curso. Depois, alunos com incompatibilidade de horário. O aluno, ele antes de entrar, ele tinha lá 3 períodos, manhã, tarde e noite, para trabalhar e para conviver com a sua família. Agora, ele convive com a família durante um período, trabalha a dois e estava tudo ocupado na sua vida. Agora, ele tem que conviver com a família, um período com a família, 2 períodos do dia no trabalho e tem um quarto período que ele não sabe onde enfiar direito, que é o período que ele vai ter que usar agora para a faculdade, certo? Então, como que ele vai encaixar esse seu quarto período no seu dia a dia? Quem é que vai ser prejudicado? A família? O trabalho? Então, se o aluno não souber se organizar, e é isso que o método Como Estudar, que eu vou apresentar para vocês aqui, vai ajudar a fazer com o aluno, se ele não souber se organizar, ele também não dá conta e vai embora. E nós perdemos o aluno. E outro fator decisivo para quem trabalha com ensino à distância é saber que o aluno está sozinho. O aluno está isolado num curso que muitas vezes é um curso monótono. Fazer o curso em casa é muito bom. Tem certas vantagens, mas também tem certas desvantagens. O curso presencial é mais envolvente, é mais emocionante, porque você tem alunos, tem colegas, novas amizades, e o curso à distância, ele é um curso mais solitário. Então, se o aluno não dá conta da sua sozinhedão, como diz Guimarães Rosa,
e vai ser mais difícil para ele. Então é nesse ponto que o ensino à distância, as instituições que trabalham com o ensino à distância vão ter que promover para o aluno uma experiência mais rica emocionalmente, mais rica afetivamente. E eu também vou apontar qual que pode ser a nossa solução ou uma forma de mitigar isso, ok? Então, agora nós vamos para as causas supervenientes. Então, muitas vezes, essas causas todas que nós indicamos aqui, são mais de 20, né? Deixa eu ver aqui. Então, são 11 aqui, concomitantes, e 10 aqui nas pré-existentes. 10, então, 21 causas aqui já, tá? E nós ainda não falamos de dinheiro, hein? Nós ainda não falamos de dinheiro. Então, as causas supervenientes são essas de caráter de natureza econômica. E, na maioria dos casos, a instituição acredita que as únicas causas que fazem, de fato, com que o aluno saia são as causas de natureza financeira, de natureza econômica. Então, as causas supervenientes são essas. O aluno está com parcelas atrasadas, ele teve alguma dificuldade financeira. O aluno, na grande maioria das vezes, ele entra na faculdade acreditando que ele vai conseguir terminar. Ele entra acreditando que ele vai conseguir pagar. Ele não entra achando que ele vai se endividar logo de cara, no primeiro, no segundo semestre, e não vai conseguir pagar mais o curso. Não, ele acredita que ele vai dar conta. Mas chega uma crise financeira, chega uma crise econômica, chega uma crise política, e a instabilidade do país não ajuda, e no fim das contas o aluno se enrola, e no fim das contas o aluno entra em dificuldades financeiras, é mandado embora do seu emprego, uma pessoa fica doente na família, ele tem gastos que eram gastos imprevistos, ele tem, sei lá, que arrumar o carro que bateu, né, uma doença na família. Enfim, essas são as vicissitudes da vida. Finalmente acontece que o aluno atrasa algumas parcelas. Esse aluno com parcelas atrasadas, ele tem mais chance de se evadir. O aluno começa a renegociar a sua dívida. Então, esse aluno, ele também é um aluno de alto risco. O aluno está com o curso trancado, então ele já está quase com os dois pés fora da instituição. Depois, o aluno que simplesmente não apareceu, ele não veio fazer a sua rematrícula. Não veio fazer a sua rematrícula. Estamos esperando que ele se rematricule e não aparece. Então, foi embora, não foi embora, se evadiu, não se evadiu. Como que nós tratamos isso? Percebem? Então, geralmente aqui, nós temos também alunos com altíssimo risco de ir embora. Esses aqui ainda não foram embora de forma definitiva, hein? Ele só está com parcelas atrasadas, com a dívida renegociada, ele está com o curso trancado por algum motivo, mas ele ainda tem um vínculo com a instituição. E esse aqui, enfim, não se rematriculou, mas também não cancelou a matrícula, também não trancou a matrícula, não desistiu do curso. Então, são alunos que precisam de maior atenção. Essas concausas pré-existentes, concomitantes e supervenientes, elas se retroalimentam. Uma alimenta a outra. Elas não ocorrem de forma independente. Uma concausa pode reforçar a outra. Então, infelizmente, pode ser que nós tenhamos aí um aluno com 15 indicadores desses 20, 21, 22, 23, 24, 25 indicadores. Então temos aqui 25 indicadores e pode ser que um aluno tenha 15 deles, 17 deles. Então esse aluno é um aluno de altíssimo risco, tá? E se todas essas condições deletérias, negativas, prejudiciais ocorrerem de forma simultânea num aluno de primeiro ano, nossa, a chance dele sair é quase que total. Então nós temos que, de alguma forma, dar um substrato para que esse aluno consiga efetivamente diminuir esses indicadores. Tá? Não, nós temos que fazer com que esse aluno não seja marcado por esses indicadores para que ele tenha mais chances de permanecer no seu curso até o final e depois permanecer na pós-graduação, depois fazer nossos cursos de extensão, enfim, fazer com que ele não saia da instituição nunca. Nós precisamos fazer com que os nossos alunos fiquem vinculados com a nossa instituição para o resto da vida, se nós tivermos um programa de formação continuada, uma estrutura de lifelong learning, para que ele efetivamente não saia da instituição e permaneça nela para o resto da sua vida. Bom, como nós temos aqui uma concorrência de causas, essas causas concorrem de forma simultânea, e muitas vezes de forma interdependente, uma reforçando a outra,
de forma negativa, nós precisamos de um combate que seja, ao mesmo tempo, um combate estratégico, enérgico, envolvente e estrutural. Então, combinei aqui quatro E's: estratégico, enérgico, envolvente e estrutural. O envolvente que eu quero mostrar aqui é um envolvente é um envolvente marcado pelo afeto, um envolvente marcado pelo relacionamento. Mas, Rubens, como que a gente vai fazer isso com curso à distância? Calma, vou chegar lá. Então, estratégico. Vamos ver o que é o estratégico aqui. Estratégico porque tem que ser imediato, permanente, sistêmico e articulado. O que é uma ação estratégica e imediata? É algo que nós podemos fazer com o aluno já antes do aluno iniciar o seu curso e a partir da matrícula. Mas, Rubens, como que você vai começar a ajudar o aluno antes de iniciar o curso? É exatamente o que eu estou propondo aqui. Vai ser um método como estudar. Assim que o aluno se inscrever no vestibular da nossa instituição, o que nós vamos fazer? A sua instituição vai oferecer gratuitamente o método como estudar. De que forma? À distância. Ok? Não é... O método como estudar vai ser uma disciplina online que será oferecida para todos os alunos de forma indistinta, do primeiro ano, segundo, terceiro, quarto, quinto ano de faculdade. Ele vai ser permanente, como nós vamos ver daqui a pouco. Mas ele já vai ser oferecido inicialmente para o aluno que fez a inscrição no vestibular. Depois eu vou mostrar para vocês como que, além disso, esse aluno que recebeu a sua. Esse aluno que recebeu esse acesso assim que ele ingressou, ele também já vai receber outros materiais pelas redes sociais. Então nós vamos envolver o aluno lá, tal como está lá no item lá do coraçãozinho, no item 3, bem? E depois que o aluno se matriculou, ele também continua com esse acesso. E ele vai receber a informação de que essa disciplina, ela vai ser de alguma forma validada como uma atividade complementar, por exemplo. Então, dessa forma, o aluno entra e nós já começamos a cuidar dele de forma que ele já terá algumas daquelas dificuldades, como dificuldade para estudar, dificuldade de aprendizagem, notas baixas, entre outras coisas. Nós já vamos começar a melhorar esse aluno, a ajustar esse aluno, a parar certos problemas pretéritos, certos problemas pré-existentes, antes mesmo que ele entre no curso, antes mesmo que ele comece, antes mesmo que ele comece o curso dele de EAD, ou quem sabe até mesmo o curso dele presencial. Nós damos o curso para ele em EAD, não obstante ele tenha se matriculado no curso presencial. Tá ótimo assim também. Ele pode fazer esse curso na modalidade EAD, ainda que ele esteja matriculado no curso presencial, seja qual for o curso. Então, ainda dentro do aspecto estratégico desse combate à evasão, nós temos essa ação de natureza permanente. O aluno, ele não vai ser atendido. Nós não vamos oferecer atendimento para esse aluno. Nós vamos oferecer um relacionamento durante todo o curso. Então, a estratégia que eu vou oferecer para vocês como parte da solução desse problema da evasão, ela é uma estratégia de natureza permanente. Nós não vamos dar o método como estudar para o aluno só no primeiro semestre da sua faculdade, ou só quando ele, só no primeiro mês antes de começar as aulas. Não. A ideia é que esse suporte acadêmico, esse suporte para suas técnicas de estudo, dure o tempo dele do curso inteiro. Então, é uma disciplina que vai durar o tempo todo. Nós podemos fazer com que o aluno assista a todas as aulas, realize todas as atividades logo no início do curso, logo no início da sua graduação. Mas o curso vai ficar disponível para ele ao longo de todo o seu período escolar. Tá claro? E além disso, durante o curso de graduação do aluno, ele vai receber semanalmente, às vezes até mesmo diariamente, pequenos conteúdos do método Como Estudar, de modo que ele fique, digamos, de modo que ele seja nutrido ao longo de todo o seu curso, com as mesmas estratégias, as mesmas táticas, as mesmas técnicas que ele recebeu logo no início da sua graduação. Assim, ele não vai esquecer aquele conteúdo. Nós vamos, de forma contínua, nutrir esse aluno com esse mesmo conteúdo para que ele consiga estudar de forma consistente ao longo de todo o seu período acadêmico. Então, essa nossa ação tem que ser uma ação sistêmica, que ao mesmo tempo consiga eliminar ou resolver gradualmente várias das concausas.
sobretudo as pré-existentes e muitas das concomitantes. Além disso, essa nossa ação estratégica ela tem que ser articulada com os vários setores da instituição. Como assim, Rubens? Vamos ver aqui. É importante que esse combate estratégico, essas ações estratégicas, sejam articuladas com a secretaria, com o pedagógico, com o financeiro, com o comercial. Mas como assim com a secretaria? A instituição precisa de um sistema que funcione como uma espécie de sirene, né? Uma espécie de sistema de alerta, tal como estou indicando aqui, né? Que acuse a seguinte situação: o aluno não rematriculou, ele não se rematriculou, o aluno está com notas baixas, o aluno está faltando, o aluno está com reprovações. Então, nós temos que, de alguma forma, alimentar um sistema que diga para a instituição que esse aluno, corre o risco de sair. Tá claro? Então, nós estamos fazendo o que aqui? Estamos criando, ao mesmo tempo, uma rede de segurança. O método Como Estudar vai ser uma espécie de rede de segurança, de rede de suporte, mas também precisamos de um sistema de alerta que fale assim, que nos indique, olha, fulano de tal está com problema. Vamos ver o que está acontecendo com ele. Tá bem? Porque ele acumula uma série de causas pré-existentes e agora concomitantes. Depois, pedagógico, nós temos que, de alguma forma, ativar esse sistema quando percebemos que o aluno tem dificuldade de aprendizagem. Então, quando nós percebemos que o aluno tem alguma dificuldade de aprendizagem, também esse sistema de alerta, de alguma forma, tem que soar para que nós consigamos mapear onde está essa sua dificuldade e tentar ajudá-lo de forma cirúrgica, de forma pontual. Depois temos os problemas de ordem financeira. Aluno com dívidas, aluno com mensalidades renegociadas, aluno sem financiamento. Temos também as questões de... Então, pelo setor comercial, nós vamos descobrir quem foram os alunos que se inscreveram no vestibular, mas não compareceram. Alunos que foram reprovados no vestibular. Alunos que fizeram vestibular, foram aprovados, mas não se matricularam. Então, para todos esses alunos aqui que já se inscreveram no vestibular, nós já deveríamos dar para ele essa disciplina do método Como Estudar. Se ele foi reprovado, por exemplo, bom, muito bem, isso vai ajudá-lo a ser aprovado no próximo vestibular. Se ele se inscreveu, mas não compareceu, não interessa, nós já temos os dados desse aluno, nós vamos poder nutrir esse aluno, vamos poder oferecer para ele algum material e lembrá-lo que as portas da nossa instituição estão abertas para quando ele quiser retornar e fazer o vestibular e efetivamente se matricular. Bom, aqui temos os alunos que fizeram o vestibular, foram aprovados, mas não se matricularam. E não se matricularam por quê? Vejam, se nós oferecemos para esse aluno um material de boa qualidade, um curso de boa qualidade, logo no início, e de alguma forma nós criarmos um relacionamento, nossa, olha só, essa instituição já me entregou esse curso, já me entregou esse material, que coisa legal, cria uma relação, cria uma certa empatia. E finalmente as redes sociais, esses alunos não saem das redes sociais. Então nós vamos criar um relacionamento com esse aluno, oferecendo para ele conteúdos de estratégias de aprendizagem, táticas de organização do seu ambiente de estudo, técnicas eficientes de estudo. E mesmo que ele não tenha se matriculado, nós vamos continuar nos relacionando com ele, porque isso vai criar uma espécie de reciprocidade e quem sabe ele aparece para se matricular na nossa instituição. Então, essa é uma forma, né, como estou falando aqui, estratégica, estratégica e articulada com os vários setores da instituição, de criarmos uma espécie de sistema de alerta. A instituição pode ter um setor de relacionamento e mecanismos automatizados de relacionamento com esses alunos por meio, sobretudo, das redes sociais. Então, esse combate tem que ser também enérgico. Quer dizer, toda a instituição tem que estar envolvida nisso. E vocês vão perceber que o método Como Estudar, na forma como eu vou oferecer para vocês, ele vai ser envolvente, ele vai ser enérgico, ele vai ser sistemático, porque de uma forma muito simples, ele vai conseguir atender a muitas dessas demandas. É óbvio, eu tenho que ser honesto com vocês, vocês sabem disso melhor do que eu, que isso não é uma panaceia, não vai resolver todos os problemas da instituição, mas efetivamente ele vai conseguir resolver vários problemas de vários lugares
que, de forma conjugada, ele vai conseguir diminuir sensivelmente o índice de evasão, os índices de evasão da sua instituição. Então, deixa eu diminuir isso aqui para não ficar muito cheia a nossa página. E nós vamos passar agora. Então, nós falamos do estratégico, do enérgico, do envolvente agora. O que significa o envolvente? O nosso aluno, ele não quer atendimento. O aluno não quer atendimento. O aluno, ele, o atendimento, ele é reativo e quantitativo. O que o aluno quer é relacionamento. Ainda mais em se tratando de o aluno do ensino à distância. Esse aluno quer relacionamento. Nesse caso, é a própria instituição que precisa ser proativa e ter um relacionamento de qualidade à medida que oferece para o aluno um conteúdo de qualidade, um conteúdo que efetivamente vá transformar a sua aprendizagem e vá transformar a sua vida profissional. E esse relacionamento hoje nós realizamos sobretudo pelas redes sociais. E eu vou aprofundar essa questão do relacionamento depois, aqui quando nós vamos tratar das soluções. Muito bem, então além de estratégico, de enérgico e de envolvente afetivo, nós precisamos ter medidas que são estruturais. Aqui é um pouco mais complicado, mas vamos fazer essa apresentação porque ela também é importante. O EAD não é mais monopólio do ensino superior. O EAD não é monopólio das instituições de ensino superior. Hoje, o que nós sabemos é que empresas de tecnologia descobriram o ensino à distância como um negócio extremamente lucrativo, passível de altíssimos graus de escalabilidade. E essas empresas de tecnologia que estão trabalhando com realidade virtual, com realidade expandida, com inteligência artificial, elas estão criando o estado da arte em ensino à distância, que é muito diferente do que as instituições de ensino superior estão fazendo. O que significa isso? Significa que o EAD, nas estruturas da instituição do ensino superior, é uma modalidade de ensino que está se adequando à estrutura antiga do ensino presencial. Então, como eu coloquei aqui, as instituições de ensino superior estão trazendo o EAD e adaptando o EAD para a estrutura presencial, para os parâmetros próprios e tradicionais do ensino presencial. E, em contrapartida, o mercado não está se adequando a nada, à estrutura antiga nenhuma. O mercado está criando, está inventando um novo paradigma de ensino à distância, desvinculado, por exemplo, da questão das credenciais, do diploma, da certificação. Mas essa questão da certificação e do diploma está sendo resolvida já no curto, talvez no médio prazo. E é isso que é o monopólio das instituições de ensino superior. Elas têm um monopólio ainda precário e provisório da certificação, do fornecimento da credencial, que por sua vez é registrada hoje no MEC, no Ministério da Educação. Mas isso é algo provisório, porque isto está mudando. Mas a gente vai chegar lá daqui a pouco. As instituições precisam pensar o seu EAD fora do paradigma do ensino presencial. Em 2023, nós teremos mais entradas no EAD do que no presencial. Então, nós temos que criar formas diversas de apresentação do conteúdo, de remuneração do docente, de validação das disciplinas e de distribuição do conteúdo. Apresentação do conteúdo. Em breve, os alunos terão uma demanda por uma fluência digital que as universidades não vão conseguir acompanhar e, muito provavelmente, elas nem sabem por onde ir. Vejam só, essa fluência digital exige a linguagem do vídeo, que é uma linguagem, por incrível que pareça, mais próxima da linguagem presencial. Percebe? Então, a riqueza do ensino presencial, que é justamente a presença de um professor ali, ainda que o contato não seja direto e a aula seja assíncrona, ela simula de forma mais parecida a realidade mesma da aula presencial. Então, muitas instituições ainda não usam o vídeo. Elas criam atividades, criam leituras, mas o vídeo ainda não é utilizado. Em breve nós teremos a demanda pela realidade virtual,
e daqui a pouco pela realidade expandida. E muitas instituições ainda nem chegaram no uso corriqueiro, no uso diuturno do vídeo. Depois, a inteligência artificial com os bots. O Facebook já usa bots, tem muita gente aí no mercado digital usando os bots. Eu mesmo tenho um robozinho digital que eu chamo de Vinci, uma corujinha inspirada no Leonardo da Vinci. Se um aluno meu entrar no meu Messenger, ele consegue ficar ali umas 2, 3 horas recebendo conteúdo e tendo como tutor um robô, o Vinci. Então eu criei toda a estrutura de inteligência artificial. Tem um aplicativo que me ajuda a fazer isso, porque eu não sou programador. Então veja só, para usar inteligência artificial, eu nem preciso saber de programação. Eu só preciso saber como usar um aplicativo, um software. E para usar esse software de inteligência artificial, eu pago 10 dólares por mês para atender todos os meus alunos que entrarem no meu Messenger e quiserem ali se relacionar com esse robô. E além disso, nós temos a questão da plataforma. Nós precisamos de uma plataforma amigável, que não promova distrações no aluno. A plataforma não pode ser um elemento distrator que provoque perda de foco com elementos inúteis na tela, sem fluência, pouco intuitiva, sem lógica comunicacional. E o Moodle, ele não ajuda muito. O Moodle, ou ele está com os dias contados, porque ele não é nada amigável. Muitas instituições de ensino superior usam o Moodle porque ele é mais barato, aquela coisa toda, mas não é o tipo de plataforma que está sendo utilizada pelo mercado. As plataformas utilizadas, como a da Coursera, da Udemy, a plataforma que eu uso, que é idêntica da Coursera, que é idêntica à da Udemy, não são as mesmas plataformas, mas são idênticas. Nós já temos um padrão internacional de usabilidade, de amigabilidade das plataformas, que está muito longe do padrão do Moodle, porque o Moodle não tem nada de amigável. Então, de alguma forma, isso tem que ser revisto, não de maneira abrupta, mas de maneira gradual, porque a plataforma do Moodle, ela não ajuda. Então, precisamos ter formas diversas de apresentação do conteúdo, tá? Que seja marcada sobretudo pela presença do vídeo e pela presença da inteligência artificial, pela presença da realidade virtual, da realidade expandida que vai chegar daqui a pouco, e pela mudança de plataforma, caso a sua instituição de ensino superior utilize o Moodle. Outra questão que tem que ser inovada completamente é a remuneração do docente. Por quê? Porque a forma de remunerar o docente com hora-aula... Deixa eu apagar isso aqui, fechar isso aqui, tá? A forma de remuneração do docente com hora-aula, ela encaixa perfeitamente para o docente que dá aula presencial. Aí não temos o que discutir. O docente de apoio, o tutor, alguém que faz esse suporte permanente, ele também pode ser, de alguma forma, remunerado por hora-aula. Mas o professor conteudista, que vende, portanto, as suas aulas, o seu material, ou mesmo a sua aula em vídeo, ele comete suicídio profissional, porque depois que ele vende, ele nunca mais vai ser contratado. Afinal de contas, é um pagamento único e adeus. Então, em primeiro lugar, isso me parece um pouco injusto com o professor, que terá a sua imagem explorada praticamente eternamente depois, sem receber remuneração nenhuma, e não é producente. E é a história do jogo de resultado zero, né? Um ganha e o outro perde. E o mercado reconheceu isso, percebeu isso e está fazendo de forma completamente diferente. Os professores são parceiros e ganham por alunos, ou seja, eles ganham por inscrição. Por exemplo, o meu filho está fazendo um curso com um dos maiores enxadristas do mundo, com um campeão de xadrez mundial. Meu filho está fazendo um curso de xadrez com o Kasparov. Não sabe o que é isso? Fazer um curso de xadrez com o Kasparov. Agora, vocês acham que o Kasparov gravou algumas horas aulas e recebeu um certo valor? Não, não foi assim. O Kasparov recebe por aluno. Ou seja, a plataforma que gravou o conteúdo do Kasparov, a plataforma que distribui o conteúdo do Kasparov, recebe uma parcela do curso vendido e o Kasparov recebe outra parcela.
Então, né, esse é o curso do Masterclass. Tem lá o Kasparov, tinha o Kevin Spacey, que foi retirado do quadro por causa das situações, por causa das denúncias de abuso, aquela coisa toda. Mas tem a Serena Williams ensinando jogar tênis, o Kasparov ensinando jogar xadrez, a Serena Williams ensinando jogar tênis, o Steven Martin e o Dustin Hoffman ensinando dramaturgia, o Herbie Hancock ensinando aulas de jazz, ensinando a tocar jazz. Aquela primatologista, o Hans Zimmer ensinando a fazer trilhas sonoras de filme, o Gordon Ramsay dando aulas de culinária, a Jodie Foster dando aulas de direção de cinema, a Natalie Portman ensinando dramaturgia. Então tudo isso por 90, era 90 dólares, agora acho que está 180 dólares. Imagina só, eles conseguiram duplicar o preço. Antes era 90, agora está 180. Não precisaram baixar, conseguiram aumentar. Então qualquer pessoa pode ter aula de dramaturgia com a Natalie Portman, que ganhou o Oscar. Percebe? Então, é uma outra forma de remunerar essas pessoas. E isso vai mudar todo o mercado. Então vejam só. Então olha só. A Udemy, por exemplo, paga 50%, 70%, 97% para o professor, dependendo da forma como se dá a venda do seu curso. Se eu compro um curso da Udemy que custa R$ 21, se eu compro um curso da Udemy na plataforma, então o professor do curso que eu comprei recebe metade do valor. Se o curso é feito por meio de afiliação, que é um outro sistema, a Udemy recebe 70%. Se eu faço a divulgação, eu mesmo pago para se divulgar o meu curso e alguém compra o meu curso, eu recebo 97% do meu curso. Então, as instituições vão ter que criar formas novas de remunerar, porque isso vai modificar completamente a oferta dos cursos online. Depois, nós ainda teremos a certificação pelo blockchain, que vai revolucionar o mercado de ensino e vai ser o hacking de muitas instituições de ensino superior. Bom, então, vamos ter que, de alguma forma, transformar a nossa apresentação do conteúdo, remunerar. Transformar, pensar novas formas de remuneração docente e depois a questão da validação das disciplinas. Então, nós teremos a certificação pelo blockchain, tá? Como eu acabei de falar aqui em cima na remuneração docente, e também teremos a certificação própria, teremos o próprio mercado certificando seus profissionais. Então, se o mercado está certificando seus profissionais, é porque as instituições de ensino superior não estão conseguindo criar profissionais adequados para o Facebook, para a Microsoft, para o Google, para o YouTube. Então, essas instituições todas têm os seus próprios cursos, que você faz online, muitas vezes de graça, conclui e tem uma certificação extremamente valiosa para o mercado digital. Finalmente, a questão da distribuição do conteúdo. Então, o aprendizado hoje ele tem que se dar de forma muitas vezes invisível, quase imperceptível. Eu vejo aqui em casa, por exemplo, meus filhos, eles aprenderam a mexer com Word, com Excel, com PowerPoint, com um monte de outros aplicativos que eu nem conheço. Como? Eles jamais foram enviados para um cursinho de informática, né? E também não tiveram informática na escola, não. É uma aprendizagem que se dá quase como as coisas que a gente aprende na rua, brincando, né? Ah, tem que fazer um trabalho de escola. Tá bom, então eu devo ter ensinado alguma coisa do Word, alguma coisa do Excel, né? Mas é uma aprendizagem que aconteceu sem que eles percebessem que eles aprenderam isso tudo. E isso acontece com todo mundo que tem pelo menos um mínimo de acesso a esses recursos, né? E o aprendizado se dá quase que por demanda imediata. Então, as pessoas têm que resolver um problema agora, elas entram no YouTube e aprendem na hora o que elas precisam aprender. Na hora. Quando existe uma demanda pelo conhecimento, a aprendizagem ela é muito mais eficaz. Porque, na verdade, você está resolvendo um problema imediato, um problema que está te afetando, e quando você tem uma situação assim, a aprendizagem ela é muito eficaz. Então, tudo aquilo que a gente elabora, né, para simular aprendizagens por resolução de problemas, as pessoas já fazem isso. Por quê? Porque elas têm uma fonte de conhecimento que é a internet, que é o YouTube. Esses dias meu filho tinha um problema para resolver no seu celular, se eu não me engano, ele não conseguia fazer o celular funcionar. Eu falei, cara,
tá dando esse erro, entra no YouTube, pesquisa lá que você vai resolver agora. Pronto, aprendeu em 5 minutos. Eu não precisei levar o celular dele no conserto, nada. Nada disso. Ele entrou no YouTube e resolveu o problema e aprendeu como resolver aquele tipo de problema. Tá? Então, isso aqui eu só estou apresentando dentro desse contexto aqui, ó. Dentro desse contexto de um combate efetivo para a evasão. Esses três primeiros aqui, o estratégico, o enérgico, o envolvente e o afetivo, o como estudar, de alguma forma vai dar conta, ok? De alguma forma a gente consegue atacar vários desses aspectos. Além do fato de que a gente vai trabalhar com vídeo, então parcialmente a gente vai conseguir resolver alguns elementos dessa questão estrutural. As outras questões relativas aos desafios de novas formas de apresentação do conteúdo, de remuneração do docente, de validação das disciplinas, sobretudo, isso a gente vai ter, isso as instituições vão ter que meio que se reinventar ou copiar o que o mercado está fazendo ou aprender com o mercado. Vamos fechar aqui e vamos voltar. E vamos agora, portanto, terminar a apresentação dessas concausas, tá bem? Então concluímos isso aqui e agora eu vou para a parte das soluções. Então, de forma proativa, a instituição de ensino superior oferece para o aluno o método Como Estudar do professor Rubens Sampaio. Então, o método aqui vai atacar várias daquelas concausas pré-existentes e várias das concausas concomitantes. E depois nós vamos falar um pouco da questão dos vídeos e do módulo preparatório para concursos também. Então vamos começar aqui, vamos começar por aqui. Nós podemos oferecer um método Como Estudar, como degustação, como introdução e para manutenção. Então a degustação é o que eu já disse antecipadamente, lá atrás, quando nós falávamos das concausas pré-existentes. Então o aluno chegou na faculdade, se inscreveu no vestibular, começou o curso, a instituição vai decidir exatamente qual vai ser o momento dessa oferta, mas quanto mais cedo possível. Né? Então, o aluno chegou, pisou na faculdade para se inscrever para o vestibular, ele já ganha o seu acesso para o método Como Estudar. Então, ele vai ter ali 40 horas de aulas em vídeo, vai receber o e-book Como Estudar. Se a instituição quiser um texto novo, eu redijo um texto novo para que a instituição possa ter o seu material, digamos assim, original, sem prejuízo dos meus direitos autorais do meu e-book original. E também vai ter o DASH, o diagnóstico e avaliação da sua aprendizagem e dos seus hábitos de estudos. E dessa forma, o aluno já vai se preparando para entrar na faculdade. O aluno já se sente valorizado. Puxa vida, eu nem comecei a faculdade, já está me dando coisa para fazer. Que coisa legal, que. Percebe isso é uma forma de relacionamento. Entregar para o aluno por pura liberalidade. Né? Ao menos aparentemente é pura liberalidade. Porque no fim das contas, o que nós queremos é que ele aprenda a estudar, que ele entre na nossa instituição e que ele se mantenha e que não sejam aqueles fatores pré-existentes ou concomitantes que, por sua vez, promovam a sua evasão, a interrupção do seu curso. Então, é um efeito em cadeia. O aluno chega, a gente acolhe o aluno, entrega para ele alguma coisa de valioso, ainda que ele não seja nem o nosso aluno de forma definitiva. Só dele ter feito a sua inscrição no vestibular, ele já vai receber isso. Isso será muito poderoso, isso vai causar um efeito assim emocional, vai criar aquilo que o Robert Cialdini, no seu livro sobre as armas da persuasão, chama de reciprocidade. A gente vai entregar algo valioso para o aluno sem que ele ainda nos tenha dado nada, sem que ele não tenha feito a matrícula, nada disso. Se inscreveu, ele ganha o curso. Beleza, ótimo isso. Tá? Bom, o aluno fez a matrícula, aí ele já tem um tipo de exigência maior. Olha, você já tem acesso ao método Como Estudar e agora você precisa acabar isso aqui até o dia tal. Por exemplo, vamos ter uma linha de atividades, uma trilha de aprendizagem para ele cumprir, não obstante, todo esse conteúdo seja permanente e fique durante o curso todo, curso de graduação todo para ele. Disponível para ele, para quando ele apresentar alguma dificuldade, perceber, puxa vida, eu não estou conseguindo fazer isso, não estou conseguindo aprender aquilo, o que que eu tenho que fazer? Deixa eu voltar lá no curso do professor Rubens Sampaio para ajustar esse meu problema aqui. Além do que, durante
toda a permanência do aluno na instituição, ele vai continuar recebendo de forma regular algum conteúdo pelas redes sociais, seja pelo seu WhatsApp, seja pelo Facebook, seja pelos grupos nos quais ele vai se inscrever, seja por e-mail, se for o caso, e a instituição também tiver esse tipo de interesse. Então, a manutenção e o suporte acadêmico para o aluno. Degustação, introdução e manutenção. Um suporte permanente. O MEC, quando descobrir que a sua instituição faz isso aqui, dá tudo isso para o aluno, antes, durante e até mesmo depois. Imagina só se o aluno tiver trancado a sua matrícula. Ele está com a matrícula trancada, mas pelo menos esse curso aqui ele tem acesso. Qual será a dificuldade? Será que a dificuldade dele foi com as notas baixas? Será que ele se sentiu diminuído porque ele não teve bons resultados acadêmicos? Vamos deixar ele com acesso ao método Como Estudar, ainda que ele tenha só trancado a matrícula. Tá bem? Se de repente ele teve dificuldades de aprendizagem, olha, você está com a matrícula trancada, mas a gente não quer que você vá embora, não. Você está com a matrícula trancada, mas nesse curso, a esse curso você ainda vai ter acesso. Você aproveita que você está com a matrícula trancada, não está fazendo as outras disciplinas, mas olha, faça o curso aqui do método Como Estudar do professor Rubens Sampaio, porque isso vai te ajudar quando você retornar e você vai voltar com mais força, com mais ânimo, com mais disposição. Tá? Bom, então nós estamos aqui ainda na manutenção. Então vamos abrir aqui e vocês vão ver que agora a gente vai mostrar como nós vamos atacar aquelas concausas. Tá? Então olha só, de novo, elas aqui, pré-existentes, concomitantes e supervenientes. Então, as concausas pré-existentes. Deixa eu diminuir um pouquinho porque está muito grande. Então o método Como Estudar vai ajudar nesses itens aqui, ó. Praticamente quase todos eles aqui. Isso vai te ajudar quando você retornar e você vai voltar com mais força, com mais ânimo, com mais disposição, tá? Bom, então nós estamos aqui ainda na manutenção. Então vamos abrir aqui e vocês vão ver que agora a gente vai mostrar como nós vamos atacar aquelas concausas. Então, vamos ver aqui as concausas pré-existentes. Então, olha só, o método Como Estudar vai atacar praticamente todas elas. O aluno com dificuldade de aprendizagem, alunos com mais de 30 anos vão ser favorecidos pelas aulas do método Como Estudar, os alunos com escolarização precária também vão ser favorecidos, esses que estão há algum tempo longe da vida intelectual, da vida escolar, o aluno sem um projeto de vida, o método Como Estudar vai ensinar o aluno como fazer um projeto de vida, como se motivar, como alimentar o seu interesse pelo estudo. Aqui, olha só, isso aqui vai do grau de empenho da instituição, vai do grau de arrojo que a instituição tem para poder efetivamente entregar não só algo de qualidade, mas algo do ponto de vista social relevante. Aqui eu me perguntava, puxa vida, como que o método Como Estudar pode ajudar o aluno com pais sem curso superior? Olha só como nós podemos fazer isso. Nós vamos permitir que o próprio pai do aluno, a mãe do aluno, se inscreva no próprio método Como Estudar. Ok? Então, isso aqui resolve dois problemas, na verdade. Isso aqui vai resolver o problema 6 e o problema 10. Tá? A questão da necessidade de um mentor aqui para o seu aluno. Por quê? Porque se o aluno tem pai ou mãe sem curso superior, muitas vezes esse pai sem curso superior, não necessariamente, mas muitas vezes, pode ser que ele não valorize o ensino superior, não valoriza a faculdade do filho. E eu vejo isso toda hora. Filhos que muitas vezes têm que estudar apesar dos seus pais. O pai fala assim, vai trabalhar, para com esse negócio de estudar. Então, nada de estudar para concurso, vai trabalhar, vai encontrar emprego, né? Vai fazer uma unha, vai fazer uma faxina, vai trabalhar de pedreiro, seja o que for. Tá? Mas não fica gastando com esse tempo, mas não fica se preocupando com essa bobagem de estudo, porque isso não é para você. Isso é muito recorrente. Isso é muito recorrente. Então, meio que de forma invertida, né? Você não pode correr, junte-se a eles. Ou então, peça para ele se juntar a nós. Então, olha só, a possibilidade é essa. Indique uma pessoa da sua família para fazer o método Como Estudar junto com você. Então, o pai ou a mãe, né, vai entrar junto com o filho, vai fazer o curso junto com o filho, vai ter um acesso exclusivo dele, como pai ou como mãe. Por exemplo, é uma solução criativa, fora da caixa, que tem também o seu viés social, de responsabilidade social. E além disso, temos uma outra sugestão também, se não é o método Como Estudar, que possamos oferecer para o pai ou para a mãe desse aluno uma disciplina qualquer
que seja disponível de forma online para que ele possa fazer uma disciplina, uma disciplina. De repente você está não só ajudando o seu próprio aluno a permanecer na faculdade, porque o pai e a mãe vão fazer uma disciplina junto e vão entender qual que é a dificuldade do filho, e vão se sentir enriquecidos com isso, vão se sentir valorizados pela instituição, como talvez possam até mesmo se tornar um novo aluno da instituição. Tá? Então aqui é uma forma de degustação. Todo esse mercado de ensino à distância promove formas de degustação. Te dão o primeiro, a disciplina tem 5 módulos, te dá o primeiro módulo inteirinho para você fazer gratuitamente, sem pagar, e depois você pega e compra o curso. Então, são formas de agradar o cliente, de agradar aquele sujeito que pode ser seu aluno. Então, essa é uma forma criativa, arrojada de fazer isso. Então, aqui eu estou sugerindo que a disciplina oferecida gratuitamente para os pais do aluno seja uma disciplina na modalidade de EAD, mas pode ser presencial também. Qual o problema? Olha, o seu pai e a sua mãe que não têm um curso superior, eles podem escolher qualquer disciplina aqui de qualquer curso, tá? Ou então, dentro de um determinado catálogo. A gente pode criar um catálogo, tá? Vamos pôr aqui um catálogo, um catálogo de disciplinas de degustação. Então, se o pai ou a mãe não tem curso superior, nós podemos oferecer para esse pai e para essa mãe, por exemplo, algumas disciplinas do nivelamento, para melhorar o seu português, para lhes dar algum rudimento de matemática, por exemplo. Então, isso tudo está aparecendo para mim agora aqui. Então, veja só, é um catálogo de disciplinas de degustação, que sejam, por exemplo, os rudimentos, vamos por aqui, os nivelamentos, Nivelamento de matemática e português, por exemplo. Se os pais não tiveram curso superior, são pessoas simples, podemos dar um curso de direito do trabalho, para que eles saibam quais são os direitos dele como trabalhador. E também tem um outro curso que, na verdade, é um coringa que também resolve a questão das concausas supervenientes. Mas eu só vou falar daqui a pouco, tá? Eu vou colocar aqui surpresa, só vou falar daqui a pouco qual que é esse curso aqui. Talvez você já tenha até sacado, até percebido. Mas esta é uma forma de mitigar o atrito que o aluno tem com os seus pais que não tem a formação que ele está começando a receber agora. Depois, o aluno millennial, intensamente conectado e frustrado com a instituição que apresenta um uso precário da tecnologia já disponível. Então, esse aluno, de alguma forma, com o método Como Estudar, vai receber conteúdo por todas as janelas, por todos os canais possíveis, seja pelo Facebook, pelo WhatsApp, pelo Instagram. Nós vamos tentar envolver esse aluno pelas redes sociais, enviando para ele conteúdo, posts, pílulas de estratégias, de táticas, de técnicas de aprendizagem. A questão da baixa valorização social da atividade docente, que prejudica a permanência dos alunos da licenciatura, esse é um item que não vai ser atingido pelo método Como Estudar, mas a instituição pode criar estratégias para resolver isso. Okay? E, finalmente, o aluno sem um mentor, sem um apoio efetivo que acredite no seu projeto. A ideia é que eu consiga fazer isso minimamente, tá? Minimamente, à medida que eu vou ensiná-lo a estudar, vou ensiná-lo a estabelecer metas de longo prazo, de médio prazo, de curto prazo, à medida que eu vou ensinar como elaborar um projeto de vida, a importância mesmo de se ter um mentor. Então, eu não vou ser um mentor, mas vou falar, olha, seria bom que você encontrasse um mentor, que você tivesse, que você valorizasse alguém que te apoia. Nesse sentido, o aluno pode ter o expediente de procurar um professor dentro do curso dele para conversar, para ser estimulado por esse professor. Ok? Então, esses itens aqui em negrito e assinalados com um alvo são, portanto, aspectos que serão atingidos com o método Como Estudar. Depois, vamos puxar um pouco aqui para cá, para termos mais espaço. Depois temos as concausas concomitantes. Então, aqui também, nós atingiremos praticamente todas elas, com exceção do item 9, que é a questão do financiamento. Então, o método Como Estudar não tem como mitigar esse problema, né?
Mas o aluno que está chegando no primeiro ano, o aluno com notas baixas, acumulando reprovações. Então, o método Como Estudar vai ajudar o aluno a estudar, obviamente, ensinando-lhe, como eu já disse, estratégias que organizam sua mente, táticas que organizam seu ambiente, técnicas que ajudam no momento presente de estudo e que, no conjunto, vão repercutir em todos esses 10 itens dessas 11 concausas concomitantes. Aqui, o que nós temos aqui? Ah, então aqui nós temos o aluno com atrito do seu horário escolar, com a vida familiar, com a vida doméstica, com o horário de trabalho, e eu vou ensinar como ele pode organizar as suas prioridades de forma mais efetiva e de forma mais produtiva. Então, já vimos como o método Como Estudar vai combater as concausas pré-existentes, concomitantes, e com relação às causas supervenientes, aqui o método Como Estudar não tem como entrar, tá bem? Mas a sugestão que eu dou aqui é que antes do aluno apresentar dificuldades financeiras, que a instituição de ensino superior ofereça para o aluno um curso de finanças pessoais, gratuitamente. Porque dessa forma o aluno não vai atrasar suas parcelas, não vai precisar renegociar sua dívida, terá menos riscos de trancar sua matrícula e terá mais chances de fazer a sua rematrícula. Nós podemos dar como justificativa para esse curso o quê? Nós queremos prepará-lo financeiramente para a sua vida profissional, ensiná-lo a como priorizar os gastos mais importantes, como preparar para as dificuldades que são imprevistas. É importante, por exemplo, um exemplo assim que eu acho que é muito eloquente. Quem são os maiores concorrentes da sua instituição na sua cidade? Ah, na minha cidade não tem mais nenhuma instituição de ensino superior. Ah, na minha cidade tem uma super instituição, uma das maiores instituições do Brasil. Ela está aqui na minha cidade. Será que ela que é a sua concorrente mesmo? Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que a sua concorrente seja a concessionária de carros que está financiando um automóvel para um jovem de 20 anos pagar em 5 anos, em 60 meses. Então, se o aluno não percebe que ele talvez não vá conseguir pagar o carro e pagar a faculdade, muito provavelmente ele vai ter dificuldades. Por quê? Porque o carro é só um passivo. Além da mensalidade do carro, além da parcela mensal do carro, ele vai ter que pagar combustível, ele vai ter que pagar IPVA, ele vai ter que pagar seguro do carro, vai ter que pagar manutenção do carro e ele ainda corre o risco de, enfim, perder o carro e perder todo o dinheiro que ele colocou no carro dele. Então, se ele está começando a vida madura dele, a vida adulta dele, não é hora dele ter um carro. Alguém tem que falar isso. Alguém tem que falar para ele que investir na sua formação acadêmica é investir num ativo. Investir num carro agora é investir num passivo, que vai, por sua vez, concorrer com a mensalidade da faculdade. Vai concorrer com a mensalidade da faculdade. Então, isso é complicado, e às vezes o aluno não tem noção disso. O aluno tem 19, 20, 25 anos. Então, meu amigo, agora não é hora de você comprar um carro. Acaba a sua faculdade, pega um emprego melhor, depois você compra um carro. Acabou. É claro que o aluno não vai ter um curso de finanças pessoais só para aprender isso, mas vamos encontrar alguém que saiba tratar desse assunto de forma coerente e de forma adequada para alguém que está entrando no ensino superior. Vejam, não é um curso de matemática financeira, hein? De matemática financeira, vocês têm certamente lá na contabilidade, não. É um curso de finanças pessoais. Tá bom? É isso. Então, o método Como Estudar pode atacar, pode combater todas essas causas que nós indicamos aqui para vocês de forma sistemática. Então, concausas pré-existentes, concomitantes, supervenientes, e o método Como Estudar vai ajudá-los. Para ajudar os alunos de vocês a permanecer até o fim do curso, porque eles vão conseguir resolver uma série de concausas de forma antecipada. Vejam, no método Como Estudar, a linguagem predominante é o vídeo. E não há como fugir disso. A Coursera tem hoje 33 milhões de inscritos, com apenas 200 funcionários, 280 funcionários, e essa empresa começou a trabalhar, essa empresa foi fundada em 2012. A Udemy foi fundada em 2009 e ela tem 30 milhões de inscritos. Oferecendo o quê? Oferecendo cursos online com certificação dela própria. O sujeito recebe um certificado de que ele fez o curso. Tá bom? Só isso, mais nada. E a maior escola do mundo é uma escola que só tem vídeos. É o YouTube. Então,
nós não podemos prescindir dessa linguagem predominante que é o vídeo. Por quê? Porque o vídeo é a situação hoje que simula de forma mais real a própria realidade da aula presencial. Então, nós estamos acostumados a aprender com uma pessoa falando. E não é porque nós aprendemos isso na escola, é porque isso é atávico. A escrita, eu não queria entrar por aqui agora, mas eu não resisto, né? A escrita, ela é uma tecnologia nova. Vejam, há milhares de anos que os homens se reúnem ao redor da fogueira para contar histórias, histórias que são pedagógicas. As epopeias homéricas, a Ilíada e a Odisseia, elas eram contadas ao redor da fogueira, pelos aedos, pelos rapsodos. E ali era a escola por excelência, ao redor da fogueira, com alguém contando histórias e contando as grandes aventuras de Aquiles, de Agamenon, de Pátroclo, de Castor, Pólux, Menelau, Heitor, Príamo, Helena, Cassandra, toda aquela turma lá da Ilíada, e depois a história de Odisseu, Ulisses voltando para Ítaca. Tudo aquilo era feito de forma oral. Então nós vivemos por anos e anos e anos e anos e anos aprendendo ao redor da fogueira com alguém contando para nós. Mas como eu sempre digo, todo ensino é ensino à distância. Não existe nenhuma forma de ensino que não seja à distância, porque a distância ela é ineliminável. Então, se eu estiver na sua presença, ao vivo e a cores, em carne e osso, conversando com quem quer que seja, com o aluno que for, há uma distância, né, que é a própria distância da alteridade. Ele está diante de mim, entre mim e ele tem pelo menos 1 metro de distância. Esse 1 metro de distância será superado por meio do ar. O ar. O ar é a mídia. O ar é a mídia que vai levar o som, ok? Que vai levar o som que vai entrar pelo seu ouvido para que ele consiga aprender aquilo que eu estou falando. Ah, não vou entrar aqui na questão da linguagem das Libras, porque aqui não é minha área também, também nem preciso chegar lá. Mas, de forma geral, a aprendizagem se dá na sua totalidade dessa forma. Então, a distância, ela é ineliminável. O ensino presencial, na verdade, é uma espécie de ensino à distância, é uma modalidade de ensino à distância, onde a distância, no qual a distância é mínima. Tá bem? Agora, nós temos, obviamente, novos recursos. Depois tivemos as cartas, os livros, os pergaminhos, os papiros, o papel, a imprensa, tudo isso nos ajudou a difundir o ensino depois que a escrita foi inventada. Mas ainda, se compararmos o ensino oral, ainda que por meio de vídeo, e a escrita, as pessoas ainda preferem aprender com alguém ensinando, com alguém falando, e falando por meio do vídeo. É por isso que hoje, veja, se você comprar um iPhone, né, o iPhone não vem com manual, não tem manual. Porque ninguém lê manual, ninguém lê manual de nada. Se eu precisar aprender como fazer alguma coisa no iPhone, eu vou no YouTube e procuro uma aula com alguém me explicando. É muito mais fácil de aprender assim. Então nós não temos como prescindir, portanto, de toda essa forma de linguagem que é o vídeo, além do que nunca foi tão fácil gravar como é fácil gravar hoje, né? Eu mesmo estou aqui gravando com meu celular. Então, aqui tem aqui um pouco mais de aparelhos, mas eu tenho aqui um celular, uma câmera separada, tenho a câmera do próprio notebook. Né? Esse recurso aqui em vídeo, imagina que 10 anos atrás alguém sozinho em casa conseguiria fazer tudo isso que eu estou fazendo aqui. Não conseguiria. E hoje é possível fazer isso. Né? Então, vamos voltar aqui. Então, o método como estudar, ele tem 40 horas em vídeo, todos os seus vídeos gravados, temos todo o material escrito, temos o DASH, que é o diagnóstico e avaliação da sua aprendizagem, dos seus hábitos de estudos. E ele vai possibilitar um relacionamento com o aluno pelas redes. Essa que é a grande sacada. O aluno vai. Os vídeos vão ser entregues para a instituição. A instituição vai fazer o quê? Vai colocá-los no Moodle. Se a plataforma que você tem é o Moodle, então você vai pegar os meus vídeos e vai colocá-los no seu Moodle. Dependendo da instituição, por exemplo, em algumas delas, eu vou lá e gravo novamente as 40 horas aulas para que ela consiga colocar dentro do seu padrão, dentro da sua identidade visual, tá? Ou então eu mesmo posso pegar os vídeos que eu tenho gravados aqui, tá? De forma bruta, e você coloca
aquilo que achar conveniente desse curso. Claro, pode ser que em algum momento eu fale alguma coisa do tipo, ah, então se inscreva no método Como Estudar. Isso já não vai ter cabimento porque você está adquirindo o método Como Estudar inteiro aqui e eventualmente você vai querer fazer essa edição, você vai poder tirar esse tipo de texto, tirar esse tipo de marca e colocar o seu logo, colocar aquilo que você quiser. Ah, então essa é uma solução para quem quiser, para quem não quiser gravar todos os vídeos e para quem quiser pegar os meus vídeos na sua forma bruta e fazer a sua edição dentro da sua identidade visual com o logo da própria instituição, tá? Então o aluno vai ser aqui nesse caso do relacionamento com o aluno pelas redes sociais. O aluno vai ser convidado a inscrever-se nos webinários quinzenais. Então a estratégia aqui é ter nos meses de março, abril, maio, junho, agosto, setembro, outubro e novembro, webinários quinzenais no horário da noite, que serão gravados, que poderão fazer parte também do acervo da instituição. Então, os temas propostos pelos alunos, e poderemos tratar de temas propostos pelos alunos, ou também utilizarmos a estrutura de aula invertida. Eu falo, ó, assistam esse filme aqui, assistam, leiam esse material, façam questões a respeito disso, e depois a gente vai tratar disso no webinário do dia tal, tá? Então, o aluno vai ter, portanto, um envio regular, diário ou semanal, nas redes nas quais ele frequentar, uma página do Facebook, tá? Pode ser a página do próprio Método Como Estudar. Posso convidá-lo para a página do Método Como Estudar, posso convidá-lo para um grupo do Facebook que esteja associado ao grupo do Facebook da própria instituição. Todas essas questões são questões que nós podemos ajustar e conversar, tá? Dependendo daquilo que a instituição puder oferecer. Porque veja só, a instituição pode ter a sua página do Facebook, mas que é administrada por um setor que não quer que eu, digamos, entre ali, eu tenha acesso àquele grupo, alguma coisa assim, tá? Então, eu posso criar um grupo do Facebook então os alunos podem entrar no meu grupo do Facebook, ou os alunos podem entrar num grupo do Facebook da instituição X ou Y, por exemplo, tá? Um grupo do WhatsApp. Eles vão se inscrever no meu canal do YouTube, porque aí nesse caso eu não vou criar um canal diferente com todos os mesmos vídeos, tá? E os alunos vão ser notificados de todos os vídeos que eu vou postando gradualmente. O meu Twitter e meu Instagram ainda não são muito ativos, mas são outros canais que eu vou desenvolver gradualmente, tá? Então, a tecnologia boa é aquela que é invisível, que é imperceptível, cujo uso é quase natural. O aluno nem percebe que ele está usando a tecnologia e ele também nem percebe que ele está aprendendo. Essa que é a grande sacada. Ele nem vai perceber que ele está, digamos, cumprindo de alguma forma parte do conteúdo programático daquela disciplina do método Como Estudar dentro do curso dele de graduação. Então hoje ele vai receber um texto que não é nada mais nada menos do que um dos capítulos do meu e-book e que ele vai ler em menos de 5 minutos. Puxa vida, isso aqui eu não faço. Vou precisar me aperfeiçoar, vou ter que fazer isso, vou comprar um apoio de livro. Então, ele vai receber isso no WhatsApp dele. E enquanto ele está indo de ônibus para a escola, ou indo de ônibus para o trabalho, ou no seu intervalo de alguma coisa, ele vai receber o conteúdo naquela hora, naquele momento, tá? Se ele quiser, ele vai entrar no grupo se ele quiser, ele não é obrigado a entrar no grupo do WhatsApp. Bom, além disso, em função da oferta do método Como Estudar, o que vai acontecer? A instituição vai ter mais um professor doutor em todos os cursos. Esse professor não estará lá na faculdade cumprindo 40 horas aulas, presenciais, porque é outro modelo, mas é um professor que vai estar dando suporte para os alunos que estiverem matriculados naquela disciplina, que dentro dos parâmetros que nós estamos aqui oferecendo, vai ser um suporte, digamos, permanente. Então, se a instituição tiver 2 mil alunos, os 2 mil alunos vão receber continuamente esse tipo de ajuda. E se o aluno fizer uma pergunta para mim lá no YouTube, eu vou responder para ele onde? Lá no YouTube. Tá? Se ele fizer uma pergunta para mim no WhatsApp, eu vou responder para ele no WhatsApp. Se ele fizer uma pergunta no grupo do Facebook, eu vou responder para ele no grupo do Facebook. Onde ele estiver. Onde ele estiver. Então, o que vai acontecer? Vocês vão ter mais um professor doutor em todos os cursos de vocês. Não há maior custo-benefício do que isso. Um professor doutor em todos os cursos da instituição. Um professor a mais, né? Então é um incremento extremamente, extremamente poderoso e com um custo baixíssimo.
diante da forma de remuneração que nós vamos apresentar para vocês. Além disso, vocês terão um incremento do índice de qualificação do corpo docente, que é aquela fórmula que o MEC utiliza, porque todos os cursos poderão acrescentar o professor Rubens Sampaio dentro do seu corpo docente. Tá? E isso certamente vai também incrementar o aumento das notas dos cursos nas avaliações do MEC. Tá? E o MEC está, todos sabem, saindo da ênfase no ensino, tá, para a ênfase na aprendizagem. E o que a instituição está fazendo ao oferecer o método Como Estudar para todos os seus alunos não é nada mais nada menos do que promovendo e intensificando a ênfase no processo de aprendizagem mais do que no processo de ensino. Muitas vezes a gente ouve assim, ah, eu sou professor e eu estou lá para ensinar. Se o aluno vai aprender ou não, isso é um problema dele. Então isso não pode acontecer. Na verdade, a instituição não está lá para ensinar. A instituição está lá para fazer o aluno aprender. Né? A meta dos professores não é ensinar. A obrigação do professor não é só ensinar, é fazer o aluno aprender, ajudar o aluno a aprender. Então, a forma de remuneração aqui que eu estou sugerindo é a remuneração de 40 horas aulas semanais, como professor doutor, tá? E que atenderá todos os alunos da sua instituição. Muito bem, agora a gente vai aqui para a forma de instalação disso. Muito bem, agora a gente vai aqui para a forma de instalação disso. Então eu entrego para vocês da instituição os meus vídeos, ou gravamos tudo de novo, se vocês acharem que é o caso, tá? E esses vídeos vão ser instalados, vão ser alocados na plataforma do Moodle. Acabou. Então, aqui nós podemos fazer de duas formas diferentes. Vocês podem simplesmente pegar todos os vídeos, editar na forma que acharem conveniente, se quiserem, por exemplo, colocar o logo da instituição para apresentar uma certa identidade visual, ou vocês podem simplesmente pegar os links dos vídeos que estão no YouTube como não listados, ou seja, que não estão disponibilizados no YouTube de forma pública, tá? E vão usar o streaming do próprio YouTube, que vai fazer com que o Moodle fique mais rápido. Você não vai precisar ter o seu servidor, o seu repositório, né? Não, você vai pegar, colocar o link no YouTube, na sua sala, e o Moodle vai apontar diretamente para o meu vídeo que está no meu canal do YouTube. Simples assim. Ou você vai poder colocar o vídeo no próprio ambiente virtual de aprendizagem, ou de forma terceirizada. Simplesmente, se você tiver o Moodle, você vai criar uma sala web na plataforma da instituição, que vai se chamar Método Como Estudar. Então, a sala, em vez de chamar Filosofia Antiga, em vez de se chamar, sei lá, Gestão Financeira, Gestão de Marketing, vai chamar Método Como Estudar. E ali o setor responsável vai inserir todo o material do Método Como Estudar, seja na forma de vídeos, seja na forma de textos, seja na forma de links. Links para o Dash, para as redes sociais ou para o próprio funil de e-mail, se vocês quiserem utilizar o funil de e-mail também. Bom, finalmente, no próprio Método Como Estudar, temos lá um módulo para concursos públicos, um módulo preparatório para concursos públicos. Assim que o aluno sai da faculdade, ele tem que se preparar para concursos. Então, por que ele vai fazer isso só depois que ele sai da faculdade? Então, lá dentro do método Como Estudar, já tem um módulo que vai ajudá-lo a organizar a sua preparação para o concurso. Enfim, tudo aquilo que ele já aprendeu já são orientações que vão ajudá-lo para uma prova de concurso público também. Mas tem um módulo especial lá que vai dar orientações mais específicas para o aluno que quer se preparar para um concurso, sei lá, da magistratura, de residência médica. E veja só. Então veja só, se a instituição de ensino superior tem o curso de medicina, todos os seus alunos de medicina vão ter que fazer um concurso de residência. Se vocês têm o curso de direito, praticamente a totalidade dos alunos vai fazer a prova da OAB. E ainda correndo o risco de fazer provas para o Ministério Público, para a magistratura, para analistas de tribunais, para técnicos de tribunais. Os alunos dos cursos de licenciaturas também vão fazer concursos para professores nos estados e nos municípios. Então o Método Como Estudar vai trazer melhorias de forma sistemática, de forma orgânica. É óbvio que eu não vou conseguir atingir todas as dimensões do ensino e aprendizagem de todos os alunos. É óbvio que não. Não é nenhuma panaceia aqui.
Mas o método Como Estudar, ele é algo no plano do nivelamento, ele é algo no plano dos rudimentos, sem técnicas de estudo, sem táticas de organização do ambiente, sem estratégias que façam com que o aluno se programe, se planeje no longo prazo da sua formação profissional e escolar, o aluno vai ter muito prejuízo, ele vai desperdiçar muita energia. Então nós vamos aqui simplesmente otimizar o tempo do aluno dentro da instituição, vamos otimizar a sua permanência, diminuindo de forma drástica os índices de evasão, e isso vai trazer muito retorno financeiro para a instituição. E certamente o que vai pagar todo o investimento no método Como Estudar e nas minhas horas de dedicação à sua instituição é exatamente o valor que a instituição deixou de perder com os alunos que se evadiriam e não vão se evadir mais, justamente em função dessa atuação, dessa ação orgânica, sistêmica e abrangente que o método Como Estudar vai promover dentro da instituição de ensino superior da qual vocês fazem parte. Tá bem? Muito bem, eu fico por aqui. O meu e-mail, o meu contato, meu telefone, vocês vão ter aqui na tela final. E qualquer dúvida, a gente pode conversar também pelas redes sociais ou mesmo pelo WhatsApp, por telefone, da forma como vocês preferirem. Bem? Muito obrigado pela atenção, um grande abraço e sucesso. Olha só, devido, olha aí, eu vou explicar.